Bom dia. Ei, ei. Bem com vocês? Tudo ou não? 100%? João mexeu aqui, fez uma manobra aqui na minha barriga e... Já tá travando. Caraca! Oi! Tá travando muito o áudio. Tá travando? Tá. Meninos, vamos lá então. Antes da gente começar, aquela tarde da última aula, né? De terça passada, um H me enviou, mas tem gente ainda que não enviou. Certo? Ela vai ser dividida em dois momentos. Rosa, como assim? No primeiro momento, vocês fizeram as perguntas, eu coloquei para e vocês foram respondendo para mim. Dei para vocês que vocês me enviassem pelo Zap, certo? E o segundo momento é agora. Então, fez os dois, tá tudo certinho? Beleza, tirou a nota completa. Fez só um momento, só da semana passada? Então, é a nota pela metade, certo? O trabalho todo, ele vale 10, certo? Então, se você só fez meio, só vai ter o 5, beleza? Então, vamos lá. Antes de eu mostrar aqui qual é o segundo passo, o que está acontecendo? Eu coloquei alguns nomes no grupo para entrar em contato comigo. Lembra que a tia falou que eu só vou estar com vocês só até final do mês? Nós estamos em outubro praticamente, né? Quinta-feira é quinta, é quinta-feira, outubro, né? Então a tia só vai ter contato com vocês 4 aulas mais. Depois é outra pessoa, outro professor que vai entrar. Então, como eu estou falando o que eu estou passando e quem está fazendo, eu estou registrando. Ah, Rosa, eu não estou fazendo, não tem atividade. Aí, como eu disse, o outro professor ele fica livre para avaliar vocês como ele quiser, tá bom? Os que não estão fazendo, tá, gente? Tá com a nota aqui, eu vou passar as notas tudo certinho. Então, quem não está fazendo, eu até passei uma lista, né? Já que eu tinha conversado com vocês, né? E alguns não me deram esse retorno, eu passei uma lista para a pedagoga. A pedagoga vai entrar em contato com os pais de vocês, com os responsáveis, falando em relação às pendências existentes, tá bom? Quem está tudo certo, está tudo sob controle. É só quem não está mesmo. Beleza? Então, vamos lá. Na aula passada, a gente fez uma análise da obra O Mamoeiro, né? Da Tarsila do Amaral. Então, vocês foram, né? Colocaram como que eram as cores, as linhas, estava parada, tal. Falaram o período que era presente, né? Que estava presente, né? Que eu coloquei até mais específico, né, da arte, qual era o momento da arte que estava passando aqui no Brasil. A maioria colocou certo, que era a questão do modernismo, o movimento pau-brasil, né? O que que acontece? A arte, antes desse modernismo, que começou em 1922, a arte era meramente copiar lá da Europa, o que que a Europa produzia. Então, o Brasil não tinha sua cara nas suas, seja na literatura, na linguagem artística no geral. Então, a partir do modernismo, eles começam a fazer isso daí. Então, a Tarsila é uma artista moderna de destaque, tem um Cândido Portinari, Anita Mate, tem vários. E creio que a Peraí, deixa eu adicionar uma galera aqui.
Creio que a Tarsila, vocês já ouviram falar dela, né? De outras obras, ela tem muita obra assim famosa. Então, eu coloquei essa do Mamoeiro. Deixa eu achar aqui. Calma aí, meninas. Rapidinho. É, que vocês foram, analisaram, né? A maioria teve essa análise, né? Esse olhar correto. A gente sabe que às vezes quem vai numa exposição, né? Você tem que ter esse olhar mais apurado, não é ir numa exposição de arte só ir passando. Você tem que ir, parar, observar, olhar o que tem presente e tal. Enfim, conhecer um pouquinho a obra. Aqui eu vou colocar a obra novamente para vocês. Que o que que vocês vão fazer para mim agora? Então, a gente tem na mente meia hora de aula. Rosa, se o que você pedir não der tempo, como vai ser? Mesmo esquema. Depois vocês vão lá pelo Zap e me envia a atividade, não tem problema. Então, vocês vão pegar agora, seja uma folha ofício. Não, Rosa, eu tenho caderno de desenho, uma folha em branco. Vocês fazer uma releitura dessa obra. O que é reler uma obra? Vamos lá. Eu vou, pego ela, só que eu não tiro as coisas essenciais. Eu vou reproduzir colocando o meu olhar sobre a tela. Vocês já fizeram releitura, eu já dei tipo de releitura para vocês. Então, vocês vão olhar para a obra de arte e vocês vão reproduzir da forma de vocês. Claro que tem elementos aí que vocês não podem tirar. Então, vá. Peraí. Então, por exemplo, aqui, ó, o pé de mamão aqui, né? É a ponte, né? As pessoas. Rosa, a casa eu posso fazer num outro formato? Aqui embaixo, né? Eu posso tirar esse rio e colocar, sei lá, carros passando. Você pode tirar mais elementos igual as pessoas, a ponte, o pé de mamão. Eu não posso tirar esses elementos. Se vocês perceberem essa fase aí de a Tarsila, ela tem duas características, né? Ela é surrealista. Surrealista é quando as coisas são da imaginação, dos sonhos, coisas que fogem um pouquinho da realidade. E também tem a fase dela cubista. Se vocês perceberem, ela tá nessa vibe cubista aí, ó. Porque olha os elementos que ela coloca aí, os elementos geométricos, né? Olha lá, nas árvores, os elementos geométricos, os círculos, ó. Nas casas, né? Quadrado, retângulo, então ela tá nessa vibe aí mais cubista, né? Essa obra aí, o Mamoeiro. Vocês vão analisar e vão fazer essa releitura dessa obra. Tia, vou usar minha criatividade, vocês vão viajar. Eu vou ver aqui, era para ter colocado uma obra aqui para vocês, né? Como é que fala? Para vocês verem releitura, só que a tia até esqueceu. Enquanto vocês vão olhando e vão reproduzindo aí, a tia vai tentar procurar aqui na internet uma releitura de obra para vocês, quem não entendeu, entender melhor qual é a proposta. Tá tranquilo ou não, quem tá aí? Luiz, eu tava falando que vocês vão produzir uma releitura dessa obra aí, Luiz. Vocês vão fazer releitura do Mamoeiro. Deixa eu entrar aqui na internet e vou procurar um exemplo aqui de releitura para vocês compreenderem melhor. Ter colocado aqui, eu esqueci. Peraí. Releitura. Só para vocês. Deixa eu abrir aqui, porque como o Zoom é um arquivo muito pesado, a internet,
fica um pouquinho lenta para abrir. Deixa eu abrir aqui. Mano, é muito pesado, por isso que eu não tenho como passar vídeo, nada para vocês. É muito lento para abrir. Deixa eu abrir aqui para vocês, espera aí. Deixa eu dar um stop aqui rapidinho, tá? Vou dar um stop para mostrar esse arquivo aqui da internet. Eu nem vou abrir o arquivo todo, senão demora para abrir e tal. Vou deixar a tela aberta. Ó, então aqui eles colocaram releituras com pessoa, mas vamos ver onde tem desenho. Ó, cadê? Ó, a releitura embaixo, ó, do Abaporu. Então, o Abaporu aqui, ó. De tênis, colocaram skate e tal. Olha outra releitura. Cadê? Tinha visto outro aqui, gente. Aqui tem mais releitura com as pessoas, né? Com imagem de pessoas. Ó, né? Da Tarsila, outra obra aqui de... Tarsila, não. É, as mulheres de Cândido Portinari aqui, ó, essa aqui, terceira, ó, de Mona Lisa, então aqui, ó, do Grito, vocês vão fazer alguma releitura que vocês não possam, não vão fugir, né, da essência da obra, que eu consiga olhar a obra e, tipo assim, bater o olho e vi, não, essa releitura é do Mamoeiro, certo? Então, vocês vão usar o colorido, então vocês vão precisar ir de lápis de cor, quem tiver canetinha, certo? Deixa eu abrir aqui o chat, calma aí. É para hoje isso. Vocês vão começar a fazer aqui. Não, não. Eu coloquei ele releitura de ovos, acabou tirando foto. Não, você vai fazer desenhando, o Luiz. Você vai fazer uma releitura fazendo desenho. Releitura não é reprodução. Reprodução é fiel, é igual. Na releitura, vocês vão mudando alguns itens ali. A tia falou que tem que deixar o pé de mamão, a ponte, as pessoas, então outros elementos aí, as casas vocês fazem em outro formato, as árvores em outro formato, a ponte, vocês vão me entregar hoje. Tia, hoje na aula, provavelmente não dê tempo. À tardezinha, de noite, vocês vão enviar uma fotinha. Então, vão colocar o nome de vocês, tipo, Ana Clara, oitavo ano. Tirou a foto e me enviou. Certo? Não precisa jogar lá no Google Sala de Aula e nem enviar para coordenação. Vou fazer enviar privado, igual vocês fizeram outra atividade. Tá? Hoje até de noite vocês podem me enviar. Problema não. Deixa eu olhar aqui. Isso aí, Ana Paula. Você vai pegando atividade, releitura, você recriar a obra com o seu olhar, mas os elementos reais da obra você não pode tirar. Igual, por exemplo, igual lá na Mona Lisa que a gente viu. Você não pode tirar a Mona Lisa do jeito que ela está parada aqui. Você pode modificar lá, por exemplo, da Mona Lisa o corpo, né? Cabelo, de repente, a paisagem atrás, mas essa postura, mudar de postura, eu não posso. Então, igual aí, eu não posso. Se eu tô falando do mamão, eu não posso tirar ali a paisagem ali que tem o mamão,
Então, essa ponte. Então, que eu consigo olhar, saber que é uma releitura dessa obra aqui. Releitura não é igual. No livro de vocês, quem está com o livro em mãos, depois a gente vai ver até um pouquinho a mais, um pouquinho a mais sobre isso. Olha lá, ó. No capítulo 14, página 154, vem mostrando um pouquinho de releituras. Vocês podem dar uma olhadinha aí. Depois a gente vai falar nesse assunto assim. Vocês dêem uma olhada aí. No livro de vocês tem capítulo 14, eu acho. Capítulo 14, página 154. Tem falando de releitura. Vou escrever aqui. Estão conseguindo? Alguém quer me mostrar? Estão conseguindo fazer? Luiz. Luiz, tem um negócio de ficar feio. Você vai fazer o que você consegue. Mas não vem me mostrar coisa preto e branco, não, só com lápis, não, tá? Vocês vão mostrar para mim, ó, olha como a obra é colorida. Tá? Vocês vão falar, fazer. Olha como que tem as formas aí, formas geométricas, como eu tô falando para vocês. Vocês vão fazer o seu olhar, do jeito que você consegue, Luiz. Aí vocês vão enviar a fotinha para mim, tá? Deixa eu ver se alguém me enviou alguma coisa. Calma aí. Eu tenho que pintar, né? Isso, claro, vocês vão pintar. Tem que pintar. Gente, não tá vocês, enquanto vocês estão fazendo aí, deixa eu olhar para ela aqui. Deixa eu olhar uma coisinha aqui. Lian, você me envia essa atividade, você está me devendo, hein, Lian? Lian, que eu já tô falando até errado seu nome, né? Esquece não, hein? Ó, com os outros entraram depois, os nomezinhos de quem tá me devendo atividade, eu passei para entrar em contato com os responsáveis de vocês, hein? Deixa eu perguntar para vocês, gente. Matheus Bastos, ele tá entrando nas aulas? Não, tia, ele não tá participando de nada. Nem Matheus, nem Leão, né? Alexander. Alexander me explicou. Esse é Arthur dos Anjos. Vou deixar para a escola entrar em contato com esses meninos, porque eu coloco mensagem no grupo de vocês. Não responde, então a escola entra em contato e entra em contato com Linda, né? Com os responsáveis. Eu tô fazendo o que eu posso, né? Vai valer isso aqui, gente, esse trabalho de vocês, vai valer 10. Como assim 10, Rosa? Pera aí, rapidinho. Os 10, 5 da aula passada, que foi a análise da obra,
E 5 agora da reprodução. Fez tudo? Da releitura, desculpa. Fez tudo 10. Fez só pela metade 5. Certo? Então, eu já distribuí, ó. 10, 20. Só falta 5 pontinhos para a gente fechar essa prática aí, vocês. Que aí eu vou deixar 10 pontos para o professor que entrar. 10 pontos para ele fechar a nota de vocês. Eu vou fechar a nota de vocês em 40. 40 pontos. E 10, o outro só fecha e tem outro trabalho, né? Ô, Arthur, eu joguei... Você no grupo? Gente, coloca o seu número aí, Arthur, aí no chat. Os colegas adicionar você no grupo. Gente, o Arthur tá no grupo. Quem pode adicionar ele lá? Coloca o seu telefone aí, Arthur. Aí os colegas qual te... Arthur, tia? Arthur Reis. Ele falou aqui que não tá nesse grupo. E aí, Arthur, você vai, entra no grupo, adiciona grupo, Arthur lá agora, deixa eu ver se tem um arquivo. Que aí, Arthur, você me manda um... Arthur, você tem meu número? Como? Eu não estou a passar, só estou no da sala. Ah, você está no grupo da sala, aquele ano. Você está, então. Tá? Beleza. Então, você viu o arquivo que eu joguei lá? Com a obra escrita assim. Olá, meninas. Estamos fazendo análise da obra de arte que foi enviada ontem. Mandei durante a aula. Ah, o que tem professores, ele não tá. Então, ele não tá nesse grupo, gente. Só nele lá, então. Faça um favor. Quem é administrador? Olha, uma galera administrador aí, ó. Gabi, Maria Luísa, Nanda. Adicione ele aí, por favor. As meninas te adicionando, Arthur, você me manda um zap, que aí eu mando o arquivo para você da atividade. Coloca seu número aí no chat, que aí elas pegam e te adicionam. Olá, Isa. Vou te enviar o arquivo aqui. Espera aí. Arthur, nesse arquivo tem umas perguntas e tem essa obra aí que eu coloquei. Aí você vai responder essas perguntas e vai me enviar por aqui mesmo pelo zap, tá bom? E depois, meninas, vocês adicionaram? Depois vocês adicionam ele no grupo aí de vocês, tá bom? Você tem que estar no grupo, Arthur, para estar por dentro dos avisos, às vezes tem alguma coisa que a gente fala lá, tá? Você é o Arthur dos Anjos, né? Outra coisa, Arthur, vou falar com você aqui que você está me devendo as atividades, hein? Deixa eu mandar um áudio para Arthur aqui, calma aí, deixa eu colocar no mudo. Como é que eu coloco o mundo aqui? Conseguindo fazer? Alguém quer enviar uma foto? Deixa eu ver o que o Arthur me deve aqui.
Aí, Arthur, essas atividades aí que eu falei para você na conversa, você me envia pelo Zap mesmo, tá? Vocês me enviam pelo Zap, gente, que quem tá me devendo atividade, me envia pelo Zap, que para mim é mais fácil. Eu já olho, já registro, certo? Fica mais fácil pra mim. Hein, gente? É, o colega está falando do tempo, mas no tempo no sentido o quê? De outro dia vocês me entregarem? Não hoje? Vamos fazer o seguinte então, ó. Hoje é terça-feira, então eu vou colocar, eu coloquei lá da primeira atividade. Então eu vou colocar até sexta, mas é até sexta para ficar uma coisa bonita, hein? Vocês vão pintar tudo organizadinho. Então, ó, Luiz e Davi pediram aqui para colocar até sexta-feira. Então, vocês colocam o nome de vocês certinho, a série, e envia para mim, então, até sexta, né? Para ir para ficar completa aí essa atividade, certo? E os colegas que faltaram, quem tiver contato com algum desses aí, vocês explicam. Se eles tiverem com dúvida, vocês explicam a atividade aí certinho. Beleza? Vamos esperar mais uns minutinhos que a gente tem aula ainda. Deixa eu ver o que é o Diego. Diego, vamos lá. Não, Diego, tá tudo tranquilo, você, tá? Tudo sob controle. Os que precisam realmente escutar sobre as pendências não estão aí. Ó, Paula, depois você me manda a interpretação da obra, hein? Não esquece não, hein? Liam também, hein? A foto e a interpretação, hein? Estão conseguindo fazer? Ellen, depois você me envia a atividade da foto, hein? Não esquece não, hein? Pode mandar pelo meu zap mesmo, hein? Isa Durão, tá por aí? Tá, não. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar mais uns 3 minutinhos. Vou liberar vocês uns 5 minutos antes da aula, tá? Aí vocês vão acabando aí em casa certinho. Deixa eu dar lá para as 11h15. Que eu libero vocês, tá? Espero mais um pouquinho aí. Sempre se identificam nas atividades, que às vezes eu falo bem assim, quem é? Que às vezes é um rosto de vocês, ou é vocês pequenininhos, ou é foto de desenho. Então, vocês se identificam na atividade, tá? Para eu não ficar perdida aqui na hora de registrar. Bom? Gente, as cores não necessariamente tem que ser as mesmas cores, tá? Vocês podem reproduzir com cores diferentes. É só o que a tia falou. Alguns itens não pode. Desculpa, gente. Alguns itens não pode sair. Mas as cores elas podem ser alteradas, tá? Não precisa ser idênticas, não. Ah, tia, não tem lápis de cor. Pede aí com o irmão, né? Eu sei que às vezes tem irmão,
Tá, mas tô fazendo um negócio bem feito. Hein? Alguém conseguiu acabar? Hein? A obra que vocês têm lá no grupo, eu não vou jogar lá de novo lá não, tá? Então faz o seguinte, quem não tem o arquivo lá, tira uma fotinha agora, tira um print, faz alguma coisa, que eu vou fechar, tá? Mas quem tem lá no grupo, eu joguei já lá no grupo para vocês. Então vocês vão fazer essa leitura. E vão me enviar até sexta-feira pelo meu WhatsApp, tá bom? Não vão mandar em Google Sala de Aula, nem para a coordenação, vão enviar para mim. Beleza? Se tiver alguma dúvida, só entrar no privado. Quem está devendo atividade e acha que está devendo, me envia alguma mensagem, que como eu falei para vocês, eu já passei. Para a coordenação, né, em contato com os pais de vocês sobre essas pendências. Não, tá tranquilo, Davi. Beleza? Então, faltam 5 minutinhos, vou dar essa liberada para vocês irem fazendo aí aí no caderno de vocês. Pode ser no caderno. Cadê, Davi Bob? Também tá tudo tranquilo, Davi. Tá? O que que eu tava falando? Ah, pode ser fotinha, arquivo, como vocês quiserem, vocês me mandam essa atividade aí, tá bom? Então, ó, vou fechar aqui. Se caso perder a atividade aí, não printou nem nada, só jogar o Mamoeiro Tarsila do Amaral, vocês veem também pelo Google, pela internet, não tem erro não. Mas qualquer coisa, é só me mandar uma mensagem, beleza? Então, ó, beijos para vocês, boa semaninha, mais uma, né? Graças a Deus, fiquem com Deus, a tia tá morrendo de saudade de vocês, tá? Tchauzinho.